Aqui, nesse caso aqui, nós temos um motor 6 cilindros de uma 325, ano e modelo 2009, com motor N52 aspirado. Esse não é turbo, tá? Esse carro foi feito um trabalho de cabeçote em Mato Grosso do Sul, né? E o cliente estava lá quando o carro veio a dar problema. E aí, chegando aqui em São Paulo, ele percebeu que tinha um barulho estranho no motor, fazendo um barulho muito estranho. E algumas oficinas que ele levou para verificar esse barulho disseram para ele que o problema estava no cabeçote, que ia ter que remover o cabeçote novamente. E aí então ele decidiu procurar uma oficina especializada, né? Bom, trouxe o carro aqui pra gente, ele foi indicado por uma pessoa, acabou trazendo o carro aqui. E aí, depois da gente avaliar e verificar e ir em cima do barulho e fazer o nosso devido diagnóstico aqui, constatamos que o barulho era proveniente da válvula Disa, né? Essa válvula Disa é uma válvula que regula a quantidade de ar que entra dentro do coletor e distribui para dentro do motor, tá certo? Então essa válvula estava quebrada, muito provavelmente na hora do manuseio, quando repararam o cabeçote. Essa válvula foi quebrada, porque ela é sensível ao manuseio, e passou despercebido, montaram ela quebrada, e exatamente ela que estava fazendo barulho. Essa aqui é a válvula Disa, pessoal. E olha aqui, ó, tá vendo? Ó? Ela está quebrada, ó. Ela quebrou esse lado dela aqui, ó. Então esse é o barulho. E no momento então que o ar está passando para dentro do motor, e essa é a função dela, aumentar ou diminuir o fluxo de ar. E olha aqui, ó, ela quebrada, tá vendo? Ó? O barulho é dela, tá certo? Então nós vamos substituir somente essa peça aqui, está resolvido o problema do carro. Pessoal, um detalhe, né? Essa válvula Disa, ela é monitorada eletronicamente, tá vendo? Ó? Aqui entra um sensor e ela é monitorada eletronicamente. O funcionamento eletrônico dela está correto, está funcionando perfeitamente. Nós temos então um defeito mecânico dela, tá? O que não é diagnosticável através de aparelho, né? Então, aqui, por se tratar de um defeito mecânico, nós constatamos no visual, foi removendo a peça e verificando esse problema, tá? Porque eletronicamente não ia aparecer mesmo. Válvula Disa, pessoal, muito cuidado na hora de condenar alguma coisa, porque de repente pode estar abrindo o motor desnecessariamente, tá certo? Fica a dica, válvula Disa, muito cuidado com ela, sensível, tá bom?